Próxima estação. Next station. Eucaliptus. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right. Exit train from doors on right. Direito do trem.
Exit train from doors on right. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right.
linha 2 verde do metrô. Access to subway line 2 green. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right. Olá, este trem não prestará mais serviço. Caso você vá para a estação Capão Redondo, por favor, embarque na plataforma oposta. Hello, service on this train is suspended. If you are going to the Capão Redondo station, please exit the train, go up one level, and find your way down to the platform opposite this one to board the next train in that direction. Olá, este trem não prestará mais serviço.